Galera, oi, tudo bem com vocês? Olha comigo, está muito maravilhoso. Hoje o dia está lindo e eu quero mostrar para vocês. É uma cidadezinha, né? Muito pequenininho, né? Faz parte de Friburgo. E é uma coisa linda de morrer, gente, de morrer. Então, como tudo aqui na Suíça é muito lindo, não é verdade? Olha o slogan: é bonita e é bonita. Ela é linda e ela é linda, não é verdade, gente? Então, vamos nessa. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the end. Nossa, que coisa mais linda de morrer, gente do céu, que coisa linda. Vamos entrar lá. Vamos ver o que tem lá. But I'll keep doing mine. Hoje o estacionamento é grátis, gente. Estacionamento é grátis. 2 horas grátis. Eu falei, poxa, olha, o dia hoje valeu a pena, né? Sair com um dia lindo assim e ainda encontrar estacionamento grátis. É que interessante essa máquina. Bem interessante, né? Aqui você coloca, você registra aqui, né? O número do seu carro e você paga. Só que hoje foi grátis, galera. Foi grátis. Grátis até injeção na testa, né? Caraca, olha, é muito lindo esse castelo, gente. Ali tem uma portinha aqui, uma escada. Vamos subir as escadas e depois eu quero dar uma volta ali embaixo para mostrar para vocês o que, que tem. Ups, chegamos. That you're feeling, capture your body, get your best side, breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine, but I hope one day you'll break through. Coisa linda essa árvore, né? Isso aqui, agora que tá chegando, estamos na primavera, né? Mas vai chegar o dia que ela vai secar tudo e fica parecendo aqueles filmes de terror, sabe? Aqueles filmes assim, aquelas árvores estranhas, sem folha, né? Fica assim. Bom, aqui, tá vendo aqui, né? Então, eu já fiz a volta. Aquele muro ali que nós passamos ali, aquele lá da volta que eu fiz, né? E aqui, agora eu vou mostrar onde é o point. O point é aqui, olha.
Isso aqui é uma relíquia. Isso aqui é da era romana, né? E aqui acontecem as festas. E aqui tem concerto de ópera. Aqui a gente passava aqui, né? Na escada ali, na frente. E depois, isso aqui são as portas, né? Que você passa. Só que, peraí, deixa eu passar. Eu vou passar por aqui. Peraí, deixa eu passar aqui. Eu vou passar por aqui. E ali, olha, o pessoal senta, né? Eu vou mostrar mais de perto. Ali, todo mundo senta. E o concerto é aqui embaixo. Então, eu já vi aqui concerto de graça. Já vi vários cantores que eu nem me lembro mais. Um que ficou, assim, muito na minha mente foi a David Guetta, né? Que eu assisti de graça. Esse eu assisti de graça. Ali em cima, naquele restaurante ali. Porque eu cheguei mais cedo. Cheguei, acho que umas 4:30 da tarde, por aí. E ficamos lá até a hora que o David Guetta veio pra cá, né? E ali veio já vários cantores. Também tem o Slow Up, gente, que acontece aqui. A gente dá uma volta inteira no lago e depois a gente passa aqui por dentro, né? E paramos para fazer foto e para tomar alguma coisa, né? Isso aqui fica cheio de gente, muito cheio. A plaquinha aqui em cima, né? Relembrando os cuidados que temos que tomar, não é? E agora são exatamente quase 2 da tarde, né? Eu acho que tá todo mundo trabalhando também, né? Porque aqui, graças a Deus, não tá tão feio a coisa assim, né? Então a gente pode passear ao ar livre e sair um pouco, né? Como tem muito verde, né? Não tem muito tumulto, né? Aqui tem esses bequinhos, sabe? Esses bequinhos que moram pessoas, né? Claro. Espero que vocês gostaram desse visual. Ela é linda. Então, galera, fui!